Sejam bem-vindos a mais uma aula da professora Luziana. Hoje, quarta-feira, 3 de março de 2021. E na nossa aula de hoje, vamos continuar estudando o gênero pessoal poema. E o nosso poema continua sendo Sopa de Letrinhas. Vamos estudar hoje a compreensão do mesmo. Crianças, vamos ouvir agora a leitura do poema Sopa de Letrinhas. Na primeira colherada veio uma palavra esquisita, xistugovita. Na segunda apareceu uma palavra sonora, floctiflora. Na terceira eu vi uma palavra medonha, burpronha. Na quarta, deu para ler uma palavra gostosa, visquismosa. Na última colherada, só veio o caldo, não estava escrito nada. Depois, olhando para aquele prato fundo, percebi que tinha comido as palavras mais doidinhas do mundo. Texto escrito por Lalau, né? De um livrinho que ele tem chamado Zum Zum Zum, e outras poesias. Vamos entender um pouco sobre o nosso poema em estudo, começando aqui pelo título. Por que será que o autor deu esse título ao poema? Muito bem, crianças, porque toda vez que a pessoa ia tomar a sopa, aparecia novas palavras, né? Era uma palavra esquisita, vinha uma palavra sonora, ou seja, diversos tipos de palavras. Por isso que o poema recebeu esse título, Sopa de Letrinhas. Crianças, e qual foi a intenção do autor ao escrever esse poema? Será que ele queria informar o leitor ou ele queria fazer uma brincadeira? Isso mesmo. Ele queria fazer uma brincadeira, né, gente? E bem aqui, ó, na quinta estrofe tem assim: na última colherada só veio o caldo, não estava escrito nada. Por que que ele diz que na última colherada só veio o caldo? Isso mesmo, porque acabaram as letrinhas de macarrão da sopa. Ele já tinha comido todas as letras. Aqui na última estrofe fala assim, ó: depois, olhando para aquele prato fundo, percebi que tinha comido as palavras mais doidinhas do mundo. O que que o autor quis dizer com isso? Muito bem, que as palavras, né, eram palavras o quê? Diferentes, palavras meio esquisitas, e que elas foram criadas por quem? Pelo autor, né, gente? Ele criou as mesmas para rimar com as palavras que tinha aqui no poema. Por isso que ele inventou essas novas palavras. Palavras essas que não são do nosso cotidiano, né, meus amores? E a atividade do dia está no livro didático. Página 117, vocês irão responder as questões 4 e 5. E na página 118, questão 6. Caprichem na atividade, bons estudos. A tia espera o retorno das atividades de vocês. Beijos da tia Luziane.